Olá a todos, bem-vindos ao canal With Love. Eu sou a Ana e hoje vou-vos ensinar a fazer uns bolinhos que a minha mãe sempre que ia à Feira de Barcelos, à quinta-feira, trazia para nós. São os pãezinhos de leite, eles vinham todos encostadinhos uns aos outros, muito fáceis de partir e rechear com alguma coisa ou comer mesmo assim simples. Lá vamos lá atrás à minha infância e isso deixa-me muito feliz. Cada vez que eu faço estes bolinhos é como se tivesse ainda 10 ou 11 anos. Por isso, hoje eu vou-vos ensinar a fazer estes bolinhos e vocês vão também poder fazer em casa e vão poder proporcionar às vossas crianças estes momentos bem docinhos e felizes como eu tive. Partilhem, subscrevam, deem o seu like se gostaram da receita e agora vamos passar aos ingredientes. Então, os ingredientes para os nossos pãezinhos de leite: 25 gramas de manteiga amolecida, meia colher de chá de sal, uma colher de sopa de fermento seco, que dá mais ou menos 7 a 8 gramas, 5 colheres de sopa de óleo, 2 ovos, 200 ml de leite. Eu vou colocar também uma raspinha de limão porque eu gosto, mas é opcional. 110 gramas de açúcar e 550 gramas de farinha. Eu já vos expliquei aqui num vídeo que a farinha para este tipo de massas que leveda deve ter de proteína, no mínimo, seria o ideal ter 11,5 gramas por 100 gramas de farinha. Mas já vos expliquei que quanto maior for a proteína, melhor vai ficar o nosso pão. Vamos começar por hidratar o fermento. Eu vou colocar todo o leite aqui, uns 200 ml. Vou colocar o fermento e vou colocar um bocadinho de sal. Desculpem, um bocadinho de açúcar. Cerca de uma colher de sopa. Vou mexer e agora vou deixar aqui o fermento a hidratar. Quando ele estiver completamente dissolvido no leite, vamos continuar a nossa receita. Já passaram mais ou menos 5 minutos, o meu fermento está completamente diluído aqui no leite. Eu agora vou começar a adicionar os outros ingredientes. Vou começar pelos ovos, 2 ovos. Vou colocar o óleo, o açúcar, vou colocar a raspinha de limão, mas como eu vos disse, podem não colocar, é a vossa ao vosso critério. Eu vou colocar um bocadinho, porque eu gosto muito do sabor do limão e então eu coloco sempre um bocadinho. Vamos mexer e agora vamos adicionando a farinha. Vou colocar o sal. Vou deixar só assim um bocadinho de farinha para depois colocarmos na bancada. Já posso colocar as mãos. Colocar aqui.
aqui a farinha. E agora, por fim, vou colocar a manteiga, que está amolecida, não está completamente derretida. Está só amolecida. Vou colocá-la aqui. E agora vou amassar. Mais ou menos 10 minutos. Eu já estive aqui a amassar por 10 minutos. A minha massa já está bem macia, bem lisinha. Não se pega às mãos. Está ótima para ir para levedar. Vou só fazer assim uma bolinha. Vou colocá-la novamente aqui na tampa. E agora vai levedar por 2 horas num sítio que esteja protegido das correntes de ar. Aqui estão os nossos pãezinhos de leite já levedados. Já passaram 2 horas. Eu agora vou colocar aqui a massa. Vou enrolá-la, só assim um bocadinho, para tirar um bocadinho do ar. E agora vou pesá-la, porque eu quero fazer 16 pães. E então vou pesar a minha massa. Tem cerca de 1 quilo. Como tenho 1 quilo e 40, a dividir por 16 dá mais ou menos 65 gramas. Eu vou fazer porções de mais ou menos 65 gramas. Eu separei esta massa toda em 16 bocadinhos de 65 gramas cada um. Já coloquei ali 3. Agora vou colocar os restantes e vou fazer 4 por 4. Vocês fazem assim para o meio. Unem assim para o meio. Viram e dão assim um jeitinho com a mão. Se vocês não conseguirem fazer isto, façam assim. Também dá. Mas assim ficam mais perfeitinhos. Fazem assim para o meio. Apertam bem aqui para ficar bem coladinho. Sim, voltam. E já estão aqui os nossos 16 pãezinhos de leite. Eu agora vou deixar outra vez levedar. Eles vão levedar 4 testes a estar a tocar uns nos outros. Ficarão cerca de uma hora e meia. Vai depender da temperatura da vossa casa. Os pãezinhos de leite já levedaram. Estiveram uma hora e meia. Eu agora vou passar só um bocadinho de ovo. Tenho aqui uma gema de ovo com 2 colheres de sopa de leite. Eu vou passar em todos os pãezinhos. E vou levá-lo já assar ao forno, 190 graus por 20 minutos. Se vocês gostarem deles mais torradinhos, podem deixar mais um bocadinho. Acabei de tirar do forno os nossos pães de leite. Eu agora vou passar só um bocadinho de geleia de laranja, assim por cima, para dar um bocadinho de brilho. Mas é opcional, vocês, se não quiserem, assim está perfeito, simples, também sem nada, são muito bons. Eu vou colocar só assim um bocadinho de geleia, para eles ficarem mais bonitos. E depois vou colocar também uma nadinha de açúcar. Porque as memórias que eu tenho estão exatamente nos pãezinhos com um bocadinho de açúcar por cima. Então eu vou colocar só mesmo um nadinha de açúcar em cada um. Para ficar mesmo a pãezinhos de leite da Feira de Barcelos.
já ficar aqui mais 5 minutos e depois vou tirar e colocar numa grelha para arrefecerem na grelha. Aqui estão eles, os bolinhos, bem parecidinhos com os que a minha mãe trazia. Não são 12 e meia, são apenas 16, mas também a minha família é mais pequena. Façam com amor, comam com prazer. Até à próxima.